O ambiente é diferente, o público também. Mas o objetivo é o mesmo de qualquer experiência em sala de aula: trocar ideias e aprofundar conhecimentos. Nesta edição, o projeto Papo de Física levou para um bar da Zona Oeste de São Paulo a chance do público mergulhar nos mistérios da luz. O responsável pela condução do bate-papo foi Paulo Nussensweig, professor do Instituto de Física da USP. O desafio era, em poucos minutos, mostrar como a curiosidade dos cientistas ajudou a ampliar o entendimento da natureza da luz e promover importantes avanços no campo da física no século XX. Para o pesquisador, falar sobre isso num espaço pouco usual foi uma novidade. Para mim foi inusitada, é a primeira vez que eu faço isso, mas eu achei o retorno, a plateia muito interessada e acho que vale muito a pena fazer isso. Eu acho que é extremamente importante a iniciativa de trazer ciência para a população num ambiente como esse, descontraído, que as pessoas se sintam à vontade de fazer perguntas, porque o que a gente faz, né, como cientista é fazer perguntas e procurar respostas. O formato do evento também agradou quem decidiu conferir a discussão de perto. A Karina é física e sabe muito bem como é necessário pensar em estratégias diferentes para tornar o conhecimento científico mais acessível ao público. Quanto mais trazermos a física para ambientes onde a gente possa divulgar ela com um estado e uma qualidade outra que não acadêmica, mais dura, me interessa. Eu acho que a gente precisa fazer esse processo e eu sou muito grata a ambientes que possibilitam essas intervenções acontecerem, ainda mais com ciências exatas. Acho que isso aproxima muito mais o público daquilo que está todos os dias, mas que a gente costuma enxergar muito distante. Professor de física numa escola pública de Pirituba, Alexandre assumiu a posição de aprendiz durante o bate-papo e já projeta um modo de garantir que tudo o que aprendeu alcance mais pessoas. Vai dar um retorno importante com toda essa abordagem, inclusive com o aspecto histórico, que algumas coisas que eu não conhecia, para eu, inclusive, fazer um retorno para os meus alunos, né? Então, muito, muito importante. Isso aqui tem que ser muito divulgado. Eu acho que tem que ser, inclusive, para os professores de ensino médio, é uma experiência incrível, entendeu? Para a gente ter contato com essas experiências e com essas abordagens mais conceituais que o pessoal que está com as pesquisas de ponta pode abordar para a gente, né? É por depoimentos como esse que a organização do evento acredita no sucesso do projeto, que integra uma série de ações do Instituto Sul-Americano para Pesquisa Fundamental, destinadas à promoção da ciência. Este evento também temos palestra de divulgação no IFT, tem programa Física InterDC também do IFT, que é acho que um dos mais antigos do Brasil. Então a ideia é realmente está funcionando. Temos também eventos para alunos e professores de ensino médio em física, que também está começando este ano. Temos um coordenador que está patrocinado pelo Instituto Ser Pinheira. Então realmente está crescendo. Cada mês realmente temos mais e mais público. Então é um sucesso.